Olá, gente, tudo bem? Como vocês estão aí nesse período de quarentena? Eu estou fazendo esse vídeo porque um dos motivos de urgência que a gente foi atender nas clínicas aí nesse período de quarentena está relacionado a um hábito parafuncional que nós chamamos. Ou seja, a pessoa muitas vezes relacionado à ansiedade, esse período emocional difícil que a gente está tendo, ela passa a ranger dente à noite ou ter um apertamento noturno. E isso repercute numa série de sintomas, né? Os mais comuns deles está relacionado às dores nessa articulação, né? Articulação temporomandibular, nesse músculo masseter. A pessoa muitas vezes acorda com o rosto cansado, fica com dificuldade para abrir a boca de tanta pressão que esse músculo exerce nas arcadas, né? Muito comum também dor de cabeça, né? Uma cefaleia bem grande nessa região desse outro músculo temporal, dores nos ombros e até mesmo dores no pescoço, perdão, e até mesmo dores nos ombros. É comum também a pessoa chegar com dor de dente devido a esse excesso de pressão que ocorre durante a noite. A gente toma bastante cuidado para não confundir essa dor de dente com algum problema relacionado a problema de tratamento de canal, a cárie e etc. É importante você cuidar se você tem algum desses sintomas, porque isso pode se tornar uma patologia crônica, né, de mais difícil de restabelecimento da normalidade. Fica aí o meu adendo, então. Voltamos a nos ver no próximo vídeo.